Oi, gente! Estamos iniciando mais um vlog aqui no canal, sejam muito bem-vindas. Hoje eu vou compartilhar um pouco do meu dia aqui com vocês. Já é 1 hora da tarde e, como vocês viram, eu tava dando aquela organizada na cozinha pós-almoço. Depois eu coloquei algumas roupas pra lavar, tirei umas que já estavam lavadas e secas. Na máquina, geralmente eu gosto de deixar pra secar roupa de cama, toalha, coisas assim que costumam não encolher e que costumam demorar mais pra secar no varal, né? Então eu aproveito pra secar na máquina e dá super certo. Então eu tava tirando umas toalhas aí que eu tinha lavado. E agora, a parte da tarde vai ser mais off. O que eu pretendo fazer? Eu preciso entregar um cartão de memória pra minha irmã. Daí eu vou aproveitar pra ir lá, né? Ir lá na minha mãe e ficar lá um pouco à tarde hoje. E eu vou levar minhas aquarelas, meu livro novo de aquarela, pra eu ir pintando também. E eu pedi minha irmã pra fazer um bolo de chocolate. Um bolo de chocolate fit que ela faz, que não vai açúcar. Enfim, é um bolo maravilhoso, uma receita maravilhosa. Inclusive tem essa receita no canal dela. E aí eu pedi pra ela fazer porque alguma vizinha aqui, algum vizinho, enfim, alguma pessoa aqui nesse prédio tava fazendo um bolo de chocolate e tava muito cheiroso. Quer dizer, eu não sei se era bolo de chocolate, mas eu senti um cheiro de bolo e me deu uma vontade. Aí eu lembrei desse bolo que minha irmã faz e pedi pra ela fazer. Aí eu tô indo pra lá agora e é isso, vocês vão junto comigo. Que vento doido, tá ventando muito. Antes de eu ir, deixa eu mostrar pra vocês o meu look, que eu amei. Olhem só esse vestido todo trabalhado na minha cartela de cores. Eu tô completamente apaixonada. Ele é da loja Mater Praxis. É uma loja que tem peças que são pensadas, gente, pra gestação e pra amamentação também. Então esse vestido aqui, ó, ele é bem folgadinho, vai servir aí até o final da gestação e tem essa faixa aqui pra amarrar na cintura que eu achei bem bonita. Achei a manga dele também bem bonita. E aqui, ó, pra fase da amamentação, ele tem uma abertura, ó, ele tem um zíper aqui e aí fica mais fácil de amamentar. Achei perfeito. E ele tem bolso também aqui na lateral. Sério, eu amei. Achei ele maravilhoso, super confortável. E o barrigão segue crescendo cada dia mais. Gente, ele já tá... como que eu posso explicar? Mas a barriga meio que já tá esticando muito, tá bem esticada. Eu sinto ela muito, muito esticada. Agora eu sinto ele mexer muito até quando eu tô em pé. Porque antes, quando eu tava em pé, eu não conseguia perceber muito, assim, ele mexendo, sabe? Aí agora eu sinto, tipo, parece ele encostando, assim, na minha barriga, sabe? Por exemplo, aqui agora, ó, eu consigo sentir ele bastante aqui. Ó, um biquinho. Enfim, estamos aí já de quase 29 semanas. Ou já são 29? Eu acho que amanhã ou depois completam 29 semanas, acho que é isso. Enfim, então agora é isso mesmo, né? O bebê já tá maiorzinho, então eu consigo sentir ele bem, assim, sabe? Barriga fica bem durinha. E é uma sensação, assim, que eu não consigo explicar, gente. Eu sei, toda vez que alguém me pergunta, né, como que é sentir o bebê mexendo, eu falo, ai, só quando você tiver um bebê pra você saber, porque realmente é difícil de explicar, é uma sensação, assim, ai, é maravilhoso. E aí, pra complementar o look, né, que eu tava aqui mostrando o look, comecei a falar da barriga e me envolvi. Pra complementar o look, coloquei essa bolsa Michael Kors, que foi um recebido da Fabi Barcelona. Nos pés, coloquei essa rasteirinha da Tairine Calçados. E agora, vou pegar aqui o meu kit aquarela. Vamos ver se sai alguma obra de arte hoje, gente. E vou levar tudo. Partiu. Cheguei! Oi, gente. Sejam bem-vindos ao meu quarto. É, tô aqui no quarto da Lê. Admirando essa delícia. Gente, meu quarto é maravilhoso. É muito bom. É, mana. Nossa, tá muito aconchegante aqui. Muito. Olha só, tem um passarinho ali cantando. Aí eu já tô montando meu arsenal aqui pra começar minhas pinturas. Eu pensei de ir pra área, só que a área está sendo lavada nesse momento. Então eu vou ficar aqui mesmo, pra não atrapalhar. Lê, eu sei que você amou esse livro, né? Eu amei. Eu queria uma versão dessa... de bordado. Tem, gente, alguma coisa assim? Será que tem? Eu vou pesquisar mais. Aí eu li... fiquei encantada. É, maravilhoso. Sério? Valeu a pena? Muito. Valeu. Nem acho. Aí eu vou escolher aqui agora um desenho. Ah, Lê, você vai ter que fazer uma coisa pra mim. Preciso que você enche esses dois copinhos de água, por favor. Gente, beber a barriga dela. Porque eu tô grávida. E aí eu tenho que ficar aqui. Isso, os dois. Não precisa ser muita... não precisa encher ele até o topo, não. Um eu uso pra colocar, tipo, pra fazer a textura da tinta. Ah, e o outro eu uso pra limpar o pincel. Uhum. Acho que eu vou começar do começo. Tô a fim de começar do primeiro. Não esses esse? Aqui. Esses não. Ah, essas castanhas. Eu acho que é legal você começar daí mesmo. Acho que eu vou começar aqui. Começar do começo. Eu tô muito na cartela de cores. Olha isso. Nossa, é mesmo? Tá bem na cartela.
prontinho, já organizei tudo aqui. Gente, ai, tá muito gostoso aqui. É, e pra quem quiser saber mais sobre esse livro, né, de aquarela, que a gente tava aqui mostrando, eu mostrei ele melhor num outro vlog, tá? Vou deixar o link pra vocês aí nos cards. Mas é um livro de aquarela mesmo, cheio de desenhos, vem os esboços já. É maravilhoso. Olhem só, gente, como tá ficando. Eu acho que tá ficando parecido, hein? Nossa, muito, muito legal. Tô amando. Aí aqui eu tô esperando secar um pouco pra depois fazer os acabamentos aqui dessa parte de cima. Olhem só, o bolo ficou pronto. Gente, esse bolo tem receita no canal da Lê, viu? Já vou partir aqui. Baixa aí, eu quero que você possa querer. Eu falando que eu quero bolo? Vou mostrar. Pode chegar lá. Cadê? Deixa eu mostrar. O áudio, gente. Minha mãe tá ali rindo. O áudio, gente, que eu mandei pra Lê. Sim, eu quero bolo de chocolate. Sim, eu quero bolo de chocolate. Ai, agora eu tô aqui, gente, realizando meu desejo. Tem café? Ó! Oh. Na hora! A textura, gente, fica perfeita. Tcharam, gente, terminei. Ó, o vestido tá combinando aqui com o desenho. Terminei. Ó, gente, ficou bem parecido, né? Nossa, sério, amei essa experiência de pintar usando o livro assim, sabe? Seguindo as referências aqui das cores, é muito legal. Como eu falei, tem toda aquela praticidade que já tá o desenho pronto aqui, né? Eu demorava muito pra começar uma pintura, porque até eu conseguir encontrar uma pintura legal e conseguir fazer o esboço, às vezes o esboço não ficava legal, enfim. Aí, desse jeito, fica bem mais prático. E os desenhos são lindos também, né? As cores, as sugestões de cores. Claro que eu posso, né? A gente pode ousar e fazer e escolher outras cores também. Mas, assim, eu gosto muito de ter essas referências, assim, essas inspirações de cores. Tanto que toda vez que eu ia pintar, geralmente eu seguia mais ou menos a mesma paleta da cor que tava lá na foto, no desenho que eu me inspirava, sabe? É muito legal buscar, assim, essas inspirações. E esse livro tá sendo perfeito pra isso. Amei, amei. E eu terminei até rápido, viu? Amei. Cheguei em casa. Ó, vou ser bem sincera com vocês. O que eu tô com vontade de fazer no momento é deitar nessa cama aqui e ficar de boa. Mas o que eu vou fazer é colocar uma roupa. Roupa de academia, né? Leg, enfim. Colocar um tênis e vou fazer uma caminhada. Hoje eu não fui no spinning, né? Eu falei com vocês que eu tô fazendo bicicleta. E hoje eu não fui. Hoje é o meu dia de fazer aeróbico, né? Eu faço pilates. E nos dias que eu não vou no pilates, eu costumo fazer um aeróbico. E se eu falhar hoje, depois eu vou falhar de novo, de novo, de novo. Então vamos, né? Vamos, não vamos ficar pensando muito, não vamos ficar pensando no cansaço, no desânimo, na preguiça. Não vou pensar muito, só vou colocar uma roupa aqui e vou. Pronto, gente, estou pronta. Coloquei minha roupa. Como falei com vocês, eu tô mole. Dá vontade mesmo de ficar deitada, mas eu tô descansada, assim, eu dormi bem essa noite. Então, sabe, é jogar a preguiça pra lá mesmo e vamos fazer essa caminhada. Nossa. Vamos, meu filho. Vamos lá, né, gente? Vamos lá.
Já cheguei da caminhada, já organizei ali algumas roupas que eu tava lavando, né? Já tirei algumas, coloquei outras. Tava mostrando pro Gabriel a aquarela que eu terminei. Eu já mostrei pra vocês, né? Mas enfim, tô muito empolgada. Igual criança quando faz algum desenho, sabe? Faz alguma arte. Tô desse jeito. Enquanto eu tava fazendo caminhada, eu tava ouvindo música, assim, e aproveitando pra observar as coisas ao meu redor, pra observar as árvores. Eu até fiz umas ceninhas aí, né? Pra observar as flores e tudo mais, o sol se pondo, né? Eu gosto muito de ficar contemplando e observando essas coisas. E aí eu lembrei de umas respostas que... de umas perguntas que eu tava respondendo no meu Instagram hoje mais cedo. Se você não me segue no Instagram, você tá perdendo muito conteúdo exclusivo que eu produzo por lá. E eu postei uma caixinha de perguntas ontem. Aí ontem e hoje eu fiquei respondendo essas perguntas totalmente voltadas pra autoestima, né? Autoestima, constância, inseguranças, amadurecimento, personalidade. Enfim, perguntas relacionadas a esses temas que eu amo falar. E um tipo de pergunta, assim, de comentário, de coisa que surgiu demais nessa caixinha, era coisas mais ou menos nesse sentido. Vou até ler uma aqui das perguntas. Ela disse o seguinte: busco melhorar, mas mesmo sem querer cometo os mesmos erros. O que fazer? Me cobro muito. E o que que isso que eu vou falar aqui agora, né, das perguntas que eu tava respondendo, tem a ver com as coisas que eu tava contemplando, com a natureza, não sei o que, na caminhada, enquanto eu fazia a caminhada. Seguinte, sobre essa pergunta aqui, né, específica, eu respondi, né, falei assim, que essa, né, coisa de errar, de falhar, enfim, é a condição mesmo da nossa vida humana, né? Nós somos seres humanos, nós somos miseráveis, nós somos falhos e nós vamos errar mesmo, né? E às vezes a gente se esquece disso. Aí é como eu falei aqui pra ela, né? Nós ainda não somos perfeitas, a gente tá trilhando um caminho de perfeição. A perfeição é o nosso alvo, é a nossa meta, mas a gente ainda não chegou lá, né? A gente tá trilhando um caminho e nesse caminho a gente vai errar, a gente vai falhar, a gente vai tropeçar, a gente vai cair, mas a gente tem que decidir seguir em frente. Então é preciso ter essa humildade, né, pra reconhecer isso, reconhecer que a gente vai errar, que a gente vai cair, que a gente vai falhar. E é preciso ter coragem e força pra levantar e seguir em frente. E aí eu até comentei que na aula 13 do Clube da Autoestima, se você não sabe o que é o Clube da Autoestima, é a minha assinatura pra meninas e mulheres que desejam crescer, amadurecer e se tornarem a sua melhor versão. Lá no clube a gente tem aulas quinzenais, materiais de apoio, grupo exclusivo, tem e-book, enfim, é um clube, assim, uma comunidade bem legal mesmo pra quem quer, né, trilhar esse caminho. E aí na aula 13, que é sobre como lidar com o perfeccionismo, eu falo sobre isso, né? Sobre essa coisa da gente querer sempre buscar ser melhor, mas aí a gente se depara com a nossa miséria e aí a gente se frustra. E aí como lidar com tudo isso, né? Nessa aula eu explico bastante, assim, é uma das minhas aulas favoritas, porque eu já sofri muito com perfeccionismo. Eu já fui muito perfeccionista, assim, de chegar ao ponto de eu me travar, sabe, em algumas coisas, de deixar de fazer coisas que eu queria fazer, ter muito medo do que iam pensar, do que iam falar, medo de não agradar, medo de não surpreender as pessoas, enfim. E aí outra pergunta que surgiu também relacionada a isso, né, foi como não deixar a falta de constância afetar a minha autoestima. E aí eu fui e falei, né, que é justamente o que eu tava falando nas outras perguntas, que o segredo é você não desistir na primeira vez que você falhar. A gente tem que entender que essa é a nossa condição, né, a nossa condição, a gente tende a errar, a gente tende a falhar. O problema é que sem perceber, a gente acha que a gente já é perfeita, que a gente já tá pronta, e aí quando a gente erra, quando a gente falha, a gente meio que se assusta com o nosso próprio erro, com a nossa própria falha, sabe, tipo, ai meu Deus, não acredito que eu errei. Mas se a gente tem humildade e reconhece que, opa, peraí, eu sou miserável, essa é a minha condição, então a gente não vai se assustar, a gente não vai se frustrar, a gente não vai surpreender com o nosso erro, a gente vai pensar, eu sou essa miséria aqui mesmo, mas o que que eu posso fazer? Eu vou aprender com esse erro, eu vou me levantar, eu vou reparar o meu erro, reparar a minha falha, se for possível, e vou seguir em frente. Não adianta desistir de tudo. E aí, o que que isso tem a ver, né, com eu fazendo a caminhada e tudo mais? Porque é aquilo que eu tava falando, né, quando a gente tá indo pra algum lugar, né, quando a gente quer chegar a algum lugar, a gente tem que saber, né, que lugar é esse. Então é como se a gente estivesse trilhando um caminho em busca da perfeição, em busca de ser melhor, mas é um caminho, né, a gente tem que entender que a gente ainda tá trilhando, a gente ainda não chegou lá, a gente vai chegar e nesse caminho a gente vai se deparar com diversas coisas, a gente vai cansar, a gente vai, sabe, querer desistir, vai ficar desanimada, mas a gente tem que seguir em frente. Se é lá que a gente quer chegar, então a gente tem que seguir em frente nesse caminho, mas a gente tem que saber pra onde que a gente vai, né, porque se a gente não sabe também, qualquer caminho serve. E outra coisa também, né, observando a natureza, observando as árvores, as plantas e o sol se pondo e tudo mais, eu lembrei de uma coisa, de um exercício que me ajudou muito na minha vida e que eu já comentei isso algumas vezes assim com vocês, mas que vale a pena registrar isso daqui de novo, que é um exercício de você contemplar a natureza e contemplar a estabilidade da natureza, no sentido de que o sol, ele nasce e se põe todos os dias. As estações do ano, por exemplo, né, é tudo muito bem ordenado, a criação, né, ela é
toda muito bem ordenada. Então a gente vê que no inverno, né, as coisas tendem a ser mais ou menos do mesmo jeito, no outono também, na primavera, no verão. Enfim, as coisas elas têm uma ordem, elas têm uma estabilidade. Então quando a gente para e contempla, né, essas folhas que estão secando, que mais ou menos nessa época elas ficam secas e o sol ele nasce e se põe mais ou menos no mesmo horário, exceto quando vai mudando as estações, né, mas aí sempre segue essa mesma ordem. Enfim, quando a gente contempla a natureza, quando a gente olha pra criação, a gente vê que há uma ordem. E a gente vê que tudo isso é estável e que nós não somos estáveis. Por exemplo, uma hora eu tô triste, uma hora eu tô feliz, uma hora eu tô animada, uma hora eu tô desanimada, uma hora eu tô com motivação, outra hora eu tô sem motivação. Uma hora eu tô super calma, tranquila, outra hora eu já tô estressada. Uma hora eu acerto, outra hora eu erro. Então a gente vê que nós não somos estáveis, né? Porque só há um que é estável, né? Só aquele que é, né? Que é, de fato, a essência de tudo, só ele que é estável, né? Então a gente pode contemplar isso na criação. E quando a gente contempla isso, né, nas coisas que Deus fez que são ordenadas, a gente começa a perceber que nós não somos o centro do mundo. A gente começa a perceber que não somos nós que sustentamos o mundo, não somos nós que sustentamos todas as coisas, né? A gente percebe que quando a gente erra, quando a gente falha, o mundo, ele não desaba, né, digamos assim. As coisas continuam funcionando normalmente, as coisas continuam acontecendo, porque não somos nós que sustentamos o mundo, nós não somos o centro de tudo. E isso nos ajuda a sermos mais humildes, né, a nos colocarmos no nosso lugar. E isso nos traz mais alegria, porque a gente vai entendendo quem nós somos, aquilo que nós somos capazes, como melhorar. Então é aquele choque de realidade, né, que nos traz mais conforto. Tipo, eu não sou o centro do mundo, né, eu vou errar, eu vou falhar, e quando isso acontecer, eu vou simplesmente me reerguer, seguir em frente, buscar reparar o meu erro e vamos pra frente, né? Então fica aí uma dica de um exercício prático pra você, né? Se você, às vezes, fica muito preocupada, muito, sabe, fica muito dispersa durante o dia, você vê que você tenta fazer uma coisa e não consegue, enfim. Começa a contemplar a natureza. Todos os dias ao acordar, olha pro céu e vê que há essa ordem, né? O sol ali que tá nascendo, o sol que vai se pondo, a noite que vai chegando. Quando a gente vai contemplando essa estabilidade, a gente vai entendendo que nós não somos o centro do mundo, as coisas não giram em torno do nosso umbigo. E aí a gente faz a nossa parte, né, conforme aquilo que nos cabe, e a gente não vai se frustrando com coisas que não cabem a nós, né? Então eu espero ter ajudado e inspirado vocês aqui de alguma forma, né? São coisas que eu aprendi ao longo do tempo que me ajudaram muito com essa questão do perfeccionismo, da constância. E lembrando que no Clube da Autoestima a gente tem uma aula só sobre perfeccionismo, que é a aula 13, e uma aula só sobre constância, que é a aula 10. Então eu tô te esperando lá no clube, caso você queira aprender mais sobre isso e mudar a sua vida, né? Mudar a sua percepção e a sua forma de agir, assim como eu fui mudando também com o passar do tempo, tá? É uma alegria muito grande ver que eu pude ir aprendendo essas coisas, né? Pude ir tirando esses pesos, esses fardos que eu ia carregando e que atrapalhavam na minha autoestima, né? E poder ajudar vocês também, tá? Então, vou deixar o link do clube aqui na descrição. E é isso, gente. Esse vlog vai ficando por aqui. Agora eu vou tomar um banho e seguir com a nossa rotina da noite por aqui. Então é isso, gente. Um beijo. Fiquem com Deus e até a próxima. Tchau!